furacão. Essa menina é um esculacho, meu Deus, mas que tesão. Ela para geral, enlouquece qualquer um. Libera a passarela, que ela é número um. De saia bem curtinha, blusa decotadinha. Sandália da Melissa, ela é uma gracinha. Seu corpo bronzeado, para minha quebrada. Eu fico de novinha, te levo pra minha casa. Bye.
Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz num baile funk, faz amiga. Essa novinha é terrorista, é especialista. Olha o que ela faz num baile funk, faz amiga. Olha o que ela faz num baile funk, faz amiga. É muito explosiva, não mexe com ela não. É muito explosiva, não briga com ela não. Quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sai o bumbum no chão, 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 chão. Essa novinha é terrorista.